É, meus amigos, mais um dia, mais uma dica de filme aqui pra vocês aproveitar o Halloween de vocês, o mês de outubro que já está o quê? Terminando, mas eu vou trazer uma dica pra vocês, ó. Estreou na Netflix hoje, eu tô aqui no meu computador, vou até deixar aqui abertinho no Netflix aqui, ó. Wendell e Wild é o nome do filme, gente. E é assim, um stop motion maravilhoso, gente. Vocês têm que assistir, que se você curte Coraline, Paranorman, tenho certeza que você vai gostar desse filme. É, meu povo, olha só, deixa eu falar pra vocês aqui, ó. Que antes de eu falar ali de Coraline e tal, eu não tinha olhado, mas esse filme é do mesmo diretor do Estranho Mundo de Jack Coraline, que é o Henry Selick, e do cara também, do Jordan Peele, que é do Não, Não Olhe, do Nós e do Corra. Então vale muito a pena assistir esse filme só pelos currículos dessa galera, né? E olha aqui, eu vou ler como sempre o resumo da Netflix pra vocês, pra gente conversar e começar a entrar na história, bora lá? Então, ó, o resumo da Netflix é o seguinte: para deixar o submundo e curtir as terras dos vivos, dois demônios ardilosos fazem um acordo com uma adolescente fã de punk rock. Se você lesse essa descrição, você veria o filme se você não visse nenhum teaser ou imagem? Com certeza não, gente. Então vamos lá que eu vou contar a história pra vocês agora. Gente, olha só, é o seguinte. A gente tem ali no início a história de uma família, né? Onde é uma mãe, um pai e uma menina. Eles estão indo para casa depois de um dia de trabalho. Eles moram numa cidade, eles têm uma cervejaria. E eles têm um amigo que tem uma barraca de doce. Esse amigo dá uma maçã do amor pra menina e tal. E eles estão no carro e a menina morde a maçã do amor. E tem uma larva dentro dela, berra, o pai olha para trás para ver se a menina tá bem e tal. Se desconcentra e o carro acaba caindo da ponte. E eles conseguem fazer com que a menina saia do rio e se salve, mas os pais, infelizmente, acabam morrendo. Temos aí o início da nossa história, porque essa menina, a gente sofreu indo de orfanato, em casa de adoção, a casa de adoção do governo. Por quê? Porque apenas pessoas corruptas queriam ganhar dinheiro com isso, né? Então aconteceu ali certo acidente na escola uma vez e ela foi para um reformatório. Gente, sério, esse filme é stop motion? É infantil? Quer dizer, não tão infantil, porque aqui a qualificação dele de idade é 12 anos, gente. Então, assim, ó, aconteceu um acidente na escola, né? Ela sem querer empurrou o menino da escada ali que tava. Tinha um saco praticando bullying com ela e o menino faleceu, né, gente? Morreu. E ela foi pro reformatório, e desse reformatório ela foi selecionada para estudar numa escola top de linha. Só que essa escola top de linha, só para meninas, era lá na cidade onde ela e os pais dela se acidentaram e os pais dela morreram. E ela não queria voltar para lá, mas ela volta para lá porque é uma chance para ela, né? Então ela vai. E aí, nessa cidade, nessa escola, ela conhece novos amigos, novas amigas, né? E aí começa toda a nossa história. Por quê? Numa certa aula de ciências, uma professora mostra pra eles, tipo, um povo que consegue se camuflar e tal, e chama ela pra ir ver o povo de perto. Quando ela bota a mão na mesa, na gaveta da professora, tem um ursinho meio endemoniado que bota a mão nela, dá um choque, e ela ganha, tipo, uma marca, e ela vira uma. Como é que eu posso dizer pra vocês? Como é que eles falam? Não é condensa do inferno, uma dama do inferno? Ai, gente, agora esqueceu. Acabei de ver o filme, tá fresquinho, me falar com vocês e ó, já esqueci do negócio. Mas enfim, e aí ela consegue o quê? Libertar dois demônios lá das profundezas do inferno e fazer com que eles tragam os pais dela de volta. Esse é o grande desejo dela, né? Só que é essa marca que o ursinho fez ali na mão dela, tá? Uma marca do mal para fazer coisas ruins e tal. E aí que a gente conhece na história também uma outra freira da escola que dá aula, porque é um colégio católico, gente. E aí tem muitas freiras. A freira que dá aula também é uma dessas pessoas como ela, uma dama do inferno, né? E ela também tem a marca e as duas juntas vão enfrentar os dois demônios. E aí eles revivem os mortos, e aí revivem os pais dela, e aí dá toda uma confusão. E tem o pessoal que quer construir uma prisão na cidade, mas ninguém quer. E, gente, muito massa. O stop motion é muito bem feito. Eu tenho certeza que vocês vão adorar esse filme. Esse filme, ele é novo, ele é de 2022. Deixa eu até pegar aqui, ó, uma coisa rapidinho. Vendeu. Deixa eu pegar aqui. Vendeu. E deixa eu ver aqui. Wild. Deixa eu ver se eu acho qual que é o. Aqui, ó. Segundo o Google, olha, gente, 91% das pessoas que assistiram gostaram do filme, ó. Ele é um filme de comédia de terror adulto em stop motion. Olha só, gente, né? Por isso a classificação 12 anos. Ele é baseado num livro. É isso, gente. Não diz muito, mas pelo visto o pessoal gostou, o pessoal curtiu aqui, gente. E olha, vale a pena? Vale a pena, tá, gente? Eu super, super indico pra vocês. Porque assim, eu gostei muito os desenhos, né? A animação, os bonecos, no caso.
caso, né? E combina muito com Halloween. É zumbi, é gente morta, é inferno, é demônio, é caveira. É muito massa, gente. Sério, assistam e depois contam pra mim o que vocês acharam. Se você já assistiu, comenta pra mim que eu quero saber o que você achou. Porque esse filme é muito massa. Cada personagem tem sua peculiaridade. Os dois diabos, os dois demônios que vinham pra Terra também tem suas peculiaridades. Tem um padre que volta dos mortos. Ai, gente, é padre, é feira, é demônio, é zumbi. É o quê? Halloween. Então, espero que tenha gostado da dica de hoje. E a gente se vê amanhã, porque tem mais dicas. Hoje é só dia 29, tem dia 30 e 31. Vejam vocês, então. Fiquem aqui com a gente no Mocking Pop, que ainda tem dica pra vocês. Até amanhã, gente. Tchau!